Linda, bonita, dia 29 de setembro, né? 29? Hoje não é 30? É 29. 30? É dia 30 de setembro, rapaz, que não é 29, foi ontem. E traz ontonte foi 28, como pedindo no interior. Traz ontonte, quer dizer, traz ontem. Tá certo. Hoje, 30 de setembro, chego aqui todos os dias. Espero que a nossa alegria contagiante invada o seu lar, invada a sua casa, invada o seu quarto de dormir, invada a sua cozinha, a sua sala de estar, até o seu banheiro. Tem gente que tem uma televisãozinha no banheiro ou fica no celular nos assistindo pelo aplicativo. Portalguará.com. Quer ver? Veja aí, ó, www. Porque através desse portal, lá em Formosa da Serra Negra, eu recebi ontem aqui dois apps. Formosa da Serra Negra, é longe, né? Sul do Maranhão, ligadinho no programa, Zé Ciro, pelo aplicativo portalguará.com. É só o que dá. Portalguará.com, no Maranhão e no Brasil, bombando aqui a programação local de quê? Da televisão dos pássaros vermelhos, a revoada dos guarás, né não? Eita coisa boa, menino! Visto de Petros, né? De Petros aqui, você vê, ó. De Petros, moda masculina nota 10, lá no Shopping Monumental há 40 anos. E você encontra o sapato, a roupa, o cinto, o terno, a sandália dos seus sonhos, né não? Eita, de Petros que tem uma história. E o meu amigo Pablo e a Diana aí na cidade de Imperatriz nos assistindo pelo aplicativo, né? Vamos lá. Olha, veja bem aqui. Deixa bem aqui. E a gente abre o programa de hoje, preste bem atenção. A gente abre o programa de hoje, olha. É, em respeito à lei, que claro que todas as emissoras de televisão, elas são concessionárias e o Ministério das Comunicações chega lá e assina lá a concessão, como é o caso aqui da nossa TV Guará, que também está ao lado da nossa Record News, da TV Record. Tem TV Record e Record News, né não? Jornalismo muito bom a partir das 10 horas, né não? Rapaz, olha, vou te contar, o jornalismo da 10 horas na Record News é fantástico. E ontem eu tive a oportunidade na Record News de assistir o debate entre o candidato democrata e o candidato republicano dos Estados Unidos, né não? Os dois, a Record News estava transmitindo. E aí? Olha, olha, olha lá que Record News é Record, tá? Vamos lá. E obediência a tudo isso daí, presta bem atenção. É, veja bem, nós recebemos aqui do jornalismo da TV Guará, São José de Ribamar, 29 de setembro de 2020. Assunto, direito de resposta à matéria publicada no programa do Zé Cirilo, no dia 28 de 9, acerca da suposta inelegibilidade do candidato a prefeito de Ribamar, Júlio César de Souza Matos, doutor Julinho. Caríssimo, vamos ler o direito de resposta? Tem direito, sim. Vamos lá. O candidato a prefeito ao município de São José de Ribamar, nas eleições de 2020, Júlio César de Souza Matos, doutor Julinho, do PL do Maranhão, através de seu representante legal, com base no que assevera o artigo 5º, inciso 5º, da Constituição Federal, em consonância com os artigos 12 e 16, inciso 1, artigos 21/22 e 29, parágrafo 1, alínea A, da Lei 5250/67, Lei de Imprensa, artigo 1 da Lei 13.188/015, Lei do Direito de Resposta, e ainda, por fundamento do artigo 58 da Lei 9.504/1997, solicita direito de resposta referente à matéria veiculada no programa do Zé Cirilo, nessa emissora, acerca da suposta inelegibilidade do candidato a prefeito de Ribamar, Júlio César de Souza Mato, doutor Julinho. O candidato reconhece o papel da imprensa, mas lamenta a tentativa de distorção dos fatos. E por meio da nota de resposta abaixo, esclarece a situação ocorrida relativa às contas da maternidade Benedito Leite do exercício de 2007 e demonstra sua elegibilidade para o pleito do ano 2020, conforme certidão do TCE.
Na certeza de contar com a deferência para a leitura dos mesmos espaços jornalísticos do exercício de direito supra-referenciado, apresentamos nossos protestos de elevada estima e profunda consideração. Assinado pelo advogado da OABMA número 10.424, Vitor dos Santos Viega, tá? E vamos aqui à leitura da nota de resposta. Vamos lá. Doutor Julinho, candidato a prefeito de São José de Ribamar, Maranhão, vem perante toda a sociedade esclarecer acerca da sua elegibilidade ao pleito de 2020 diante das notícias que o Superior Tribunal de Justiça o teria tornado novamente inelegível. Cabe ressaltar, inicialmente, que no referido processo judicial se discute, em especial, a nulidade de uma decisão proferida pelo TCE barra Maranhão, porque não houve citação válida de doutor Julinho, o que não permitiu a apresentação de sua defesa. O Poder Judiciário do Estado do Maranhão considerou a nulidade do processo do TCE-MA em primeira instância, o que foi confirmado em segunda instância através do Tribunal de Justiça do Estado do Maranhão. No entanto, o ministro do STJ, monocraticamente, levou em consideração o recurso apresentado pelo Estado do Maranhão para que o processo fosse devolvido ao Tribunal de Justiça do Maranhão, determinando a realização de um novo julgamento. Apesar disso, não há discussão acerca da validade formal da sentença, razão pela qual se encontra plenamente vigente a liminar deferida em primeiro grau que suspendeu os efeitos da decisão do TCE/MA. Deste modo, não restam dúvidas quanto à manutenção da sentença de primeiro grau, que suspendeu os efeitos da decisão do TCE/Maranhão e, por conseguinte, mantém o doutor Julinho plenamente elegível para concorrer às eleições desse ano. De qualquer forma, a assessoria jurídica do doutor Julinho já recorreu da decisão proferida pelo ministro do STJ, sendo certo, porém, que de maneira alguma isso afasta a elegibilidade do candidato a prefeito. Dito isso, para que haja lisura no pleito eleitoral, espera-se que a disseminação de notícias falsas seja prontamente interrompida, com a sua imediata retirada pelos responsáveis dessas publicações do canal do YouTube e portal dessa emissora, sob pena de serem tomadas providências cabíveis. Júlio César Souza Matos. Pronto, cumprimos o nosso dever do direito de resposta. Agora, queremos afirmar uma vez mais ao doutor Vitor dos Santos Viego, advogado do doutor Julinho, que a matéria veiculada aqui no nosso programa, como está sendo veiculada em todos os meios de comunicação escrita, em todas as emissoras de rádio AM e até de FM, e nas televisões, nos jornais locais, são notícias oriundas de uma decisão do Superior Tribunal de Justiça, plenamente divulgada em todo o país, mormente no estado do Maranhão. Nós apenas fomos ao site da divulgação, por vários blogueiros dessa cidade, e noticiamos o fato. Somente isso. Não criamos inverdades nem notícias falsas. Estamos plenamente baseados e convictos da nossa responsabilidade como profissional de televisão e a TV Guará, sem dúvida nenhuma, que foi uma notícia divulgada através dos blogs e de outros meios de comunicação. Ok? Muito obrigado. Agora vamos aqui às notícias do portal. Vamos lá. Primeira parcela do auxílio residual será paga a partir de quarta. Vamos lá. Segundo o Ministério da Cidadania, 27 milhões de pessoas receberão 300 ou 600 no caso de mães monoparentais, assim como ocorreu anteriormente no pagamento do benefício. O calendário seguirá o mês de nascimento dos beneficiários, ou seja, os créditos se iniciarão por aqueles nascidos em janeiro, depois fevereiro, março e assim sucessivamente, em poupança social digital já existente em nome do beneficiário.
A Assembleia aprova projeto do Executivo que cria o Instituto Maranhense de Infectologia. Que legal, cara. Olha aí, ó. O governador Flávio Dino justifica a iniciativa. O estado do Maranhão possui características geográficas, sociais, econômicas, políticas e sanitárias que impõem históricos desafios no âmbito da saúde pública, em especial para o controle de doenças infectoparasitárias. Que legal, muito legal isso daqui, essa criação desse projeto do Instituto de Infectologia, que foi aprovado pela Assembleia. Que legal, vamos lá, vamos continuar. MPT propõe ao MPMA atuação conjunta contra a exploração sexual de crianças e adolescentes. Isso é um caso extremamente delicado. Vamos lá. A proposta prevê que as ações penais ajuizadas pelo Ministério Público do Maranhão e as sentenças condenatórias proferidas nos últimos 2 anos sejam encaminhadas ao MPT para possível ajuizamento de dano moral coletivo contra os responsáveis. TV Guará apresenta a programação das eleições 2020. Olha a TV Guará aí, olha a atenção. Vamos lá. Os representantes dos candidatos à Prefeitura de São Luís estiveram nesta terça-feira, ontem, na TV Guará, para saber mais sobre a programação das eleições 2020 na emissora dos Pássaros Vermelhos, né, não? Na reunião, foram apresentadas as regras gerais, datas e horário dos programas e também foi feito sorteios da ordem de entrevistado a ser seguida nas sabatinas e entrevistas. Tudo, sem dúvida nenhuma, em obediência à lei eleitoral. Cumprir a lei é um dever de todo cidadão, principalmente dos nossos meios de comunicação, né? É isso aí. Reunião Eleições Guará. Além do debate, a TV Guará prepara a maior série de entrevistas com os candidatos nos programas da emissora. Vamos assistir a reportagem? Veja como a TV Guará está se programando, está delineando uma série de fatos, ações e fatos para que essas entrevistas aconteçam da maneira mais tranquila, mais confiável e, acima de tudo, em respeito à lei eleitoral. Confira aí, vamos lá. O momento foi para definir os preparativos do debate e sabatinas que serão realizadas pelo Sistema Guará de Comunicação. No encontro, assessores e representantes dos candidatos que disputam as eleições para a Prefeitura de São Luís avaliaram, junto com a direção da emissora, a ordem de entrevistas e a dinâmica de apresentação. Eu acho que cumpre realmente com um papel fundamental nesse processo que é a democracia, que é de levar a informação ao eleitor para que ele decida o melhor caminho para a cidade. A série de entrevistas começa no dia 5 de outubro, já as sabatinas vão ser realizadas do dia 20 de outubro a 3 de novembro. Hoje nós recebemos representantes de todos os candidatos, apresentamos as nossas regras que foram simplificadas de forma a tornar o debate mais ágil e todo mundo, não foi mudado uma vírgula do que nós propusemos, ou seja, todo mundo gostou bastante da dinâmica que a TV Guará propôs. O debate vai ser realizado aqui nos estúdios da TV Guará no próximo dia 5 de novembro, a partir das 10 horas da noite. Serão 4 blocos, todos com tema livre. E o melhor, com transmissão simultaneamente na TV e também na internet. Vai ser através do portal guará.com que o eleitor poderá acompanhar o debate, caso esteja fora do estado. Basta acessar o portal guará.com/ao vivo e aí você vê tudo transmitido ao vivo mesmo, além das nossas redes sociais também, que a gente vai estar fazendo a cobertura completa de, não só desse dia do debate, mas como da sabatina e das entrevistas também. As sabatinas, debates e entrevistas são oportunidades que a TV Guará oferece ao eleitor para conhecer melhor cada candidato. Todo momento que a imprensa pode possibilitar para nós é fundamental para a gente poder apresentar a nossa proposta, o nosso programa. Pronto, devidamente esclarecido aí como serão os debates na TV Guará, que está cada dia mais, ó, subindo aí na audiência. Que coisa boa, né? Um trabalho de equipe, um trabalho voltado para a divulgação de fatos de toda a natureza, né, não? E, acima de tudo, amor à causa do jornalismo. Isso é que é importante. Amor à causa do jornalismo. Vamos lá. Deixa eu ver aqui.
Proposta confirma abono extra de R$ 2.000 aos brasileiros do INSS. É verdade isso aqui? De acordo com o texto, a proposta visa implementar o pagamento de um abono extra no valor de R$ 2.000 aos aposentados pensionistas inscritos do BPC e do INSS durante o estado de calamidade. Aí, isso aqui é o seguinte, isso é um projeto de um senador, parece que de Mato Grosso ou Minas Gerais, que está tramitando no Senado. Está tramitando. E além desse apoio de R$ 2.000, está tramitando, o 14º salário também já está praticamente garantido. O 14º salário, não é não? É, essa pandemia aí, meu irmão, tem mexido para valer aí no erário público nacional. Né? Essa aqui é a verdade. Vamos lá, deixa eu ver aqui. Benefícios fiscais para débito IPVA encerram nessa quarta-feira. É a hoje que encerra? É dia 30, ó. Débito, atenção, hein, ó. Débito fiscais relacionados ao IPVA, viu? Olha aí, ó. De anos anteriores, terão redução de multas e juros de 100%, olha aí, para pagamento à vista, ou 60% para pagamento em 12 parcelas. Ah, meu amigo, peraí, você quer mais o quê? Hein? Quer mais o quê? Quer fazer como o pássaro que voa e chega no biquinho lá do filhote, no ninho, e vomita? Não pode ser assim. Você não é pombo, né não? Não é borrego, né não? Então tá aí, os concluídos com débitos do imposto que ainda não se regularizaram podem aproveitar os benefícios para pagamento à vista ou parcelado até pela internet. Muito fácil, né? Sem sair de casa, né não? Muito boa essa decisão aí. Vamos lá. Petrobras eleva preço do diesel. Lá vem aumento, ó. Em 3% e o da gasolina em 5%. Aumentou, olha aí, ó. A partir de hoje, dia 30, olha aí, ó. No caso do diesel, alta é a primeira desde anunciada em 20 de agosto, olha aí, ó. Olha lá, ó, a bomba lá rolando, ó. A Petrobras elevará os preços médios da gasolina em suas refinarias em 5%. A partir de hoje, dia 30, já o valor do diesel vai subir 3%. No caso da gasolina, é o segundo aumento seguido, após reajuste de 4% na semana passada, que se seguiu a 3 quedas consecutivas. Segundo o presidente da Associação Brasileira de Importadores de Combustível, Sérgio Araújo, as janelas para importações continuam fechadas, apesar do reajuste do valor da Petrobras. Vamos ver. Saber utilizar o carro, né, não? Prioridade, levar o filho no colégio e buscar. Não tem negócio de estar passeando. Isso aí, o tanque da gasolina vai durar mais. Eleja prioridade na sua vida, em tudo, né? Não é só no preço da gasolina e no carango lá, no carro dos 4 pés de borracha, né? É isso aí. Vamos lá. Pesquisa sobre a volta às aulas presenciais na rede pública do Maranhão termina nesta quarta. Olha aí. A votação ficará aberta até 23. Olha, praticamente meia-noite de hoje, podem participar, atenção, pais e estudantes. Estudantes matriculados em escola da rede estadual, seus familiares e professores poderão dar sua opinião, viu? Está aqui, está jogando aqui para vocês. Vamos lá, os interessados devem acessar o link disponível no site da SEDUC, da Secretaria de Educação. Olha o site aí, muito fácil, né? www.educação.ma.gov.br. Vou repetir. www.educação.ma.gov.br. Para você dar sua opinião. Se você é contra ou a favor, mandar o seu filho para a escola, sua filha, você que sabe aí, tá? Até o momento, 31 mil pessoas, olha aí, muita gente, hein? Já votaram e deram sua opinião sobre a volta às aulas presenciais nas escolas da rede pública do estado do Maranhão. Só não está esclarecido aqui o percentual das pessoas que estão acatando a volta às aulas presenciais e os que não estão, né? Não? Vamos ver aqui, vamos lá. Imagem da Polícia Federal, do Ministério Público Federal, vamos lá. Maranhão, Ministério Público Federal alcança primeiro lugar em procedimentos eletrônicos no país, olha aí. No Maranhão, olha aí, ó, o Ministério Público Federal alcançou o primeiro lugar em procedimentos eletrônicos no Brasil em comparação às suas unidades dos demais estados. De acordo com o levantamento realizado pela Coordenadoria Jurídica e de Documentação da Procuradoria da República do Maranhão. E com isso o Maranhão diminuiu consideravelmente o acervo de inquéritos policiais nos últimos 2 anos. Graças a Deus, né não? Porque essa burocracia, meu amigo,
Eu vou te contar. Até o Ministério da desburocratização, há uns anos atrás, acabou. Nós temos que acabar com essa... Né? Tudo, temos que fazer tudo pela internet. O Tribunal Superior Eleitoral continua estudando a possibilidade do voto ser através do seu celular, seu smartphone. Smartphone, tá bom? Rapaz, se for pelo celular, pela internet, aqui é muito fácil, né? Vai lá, o número do candidato, a foto do candidato, clica e envia. Vai cair lá no Superior Tribunal Federal em Brasília, tá bom? É bom evitar essa aglomeração na eleição. Vamos torcer para que isso aconteça, tá? Vamos lá. Gratuito e online. Instituto disponibiliza curso para pessoas acima de 50 anos. Olha aí, ó. O Instituto de Longevidade Mundial, AECOM, instituição sem fins lucrativos, que atua desenvolvendo uma série de opções para a terceira idade, está oferecendo cerca de 300 cursos online e gratuito, com foco nas pessoas acima de 50 anos de idade. Mas 50 anos de idade, o cara é um garotão ainda, né? Quem se cuida não tem tempo para viver. Hoje a idade média do brasileiro bem cuidado é de 75 anos, não é não? É a média. Vamos lá. Hoje acabam as inscrições para o Festival Guarnecer de Cinema. São 120 vagas para diversas oficinas que começam logo no próximo mês. E mesmo com pandemia vai ter o tradicional festival. Claro que com adequações que o momento exige. Você quer ver a reportagem? Mas só aqui você vê um assunto dessa natureza. Porque afinal de contas nós estamos na TV Guará. É diferente. Por natureza. Joga no ar, vamos lá. Falta menos de um mês para mais uma edição do tradicional Festival Guarnecê. A mostra exibe produções locais e nacionais e é realizada pela Universidade Federal do Maranhão. Além dos filmes, oficinas também serão realizadas. Só que este ano o festival vai ser bem diferente. Isso por conta da pandemia de coronavírus. As oficinas vão ser feitas virtualmente por uma plataforma online. O Guarnecê, acreditamos nós, não será mais o mesmo. Sempre teremos a presença, a forma online, mesmo que voltemos àquilo que a gente chama o novo normal. Nós estamos hoje muito satisfeitos, todos nós, a Universidade está de parabéns, porque nós encontramos uma forma de realizar o Guarnecê para toda a sociedade. E agora não é mais para um pequeno grupo, mas para o mundo, para o Brasil, para o Maranhão inteiro. Este ano a edição vai acontecer entre os dias 14 a 21 de outubro em formato híbrido, ou seja, de forma presencial e também online. Aqui na Concha Acústica da UFMA, por exemplo, vai ser feita a abertura e o encerramento, isso no formato Cine Drive-In. 51 filmes nacionais e estaduais foram selecionados para a programação. As oficinas vão ser realizadas de 13 a 21 de outubro e as inscrições podem ser feitas até o dia 30 de setembro pelo site guarnecê.ufma.br. 120 vagas estão disponíveis em 6 oficinas e todas vão ser ministradas especialmente por mulheres. Todas as oficinas serão ministradas por mulheres e tem um propósito, claro, né? O cinema, como várias áreas da sociedade, elas carecem da presença da mulher, né? Isso é uma desigualdade histórica. Direção, montagem, som, ações que sempre foram específicas de homens, hoje estão sendo realizadas e com muita qualidade pelas mulheres. Que legal, né? Você viu o depoimento aí, né? Muito legal. Olha, eu quero mandar um abraço para meu amigo Raimundo Citaro Bezerra, aí em Recife. Rapaz, a família toda ligada aí no portal Guará.com, rapaz. Ele nos mandou uma foto aqui. Eita, Raimundo Citaro Bezerra, menino. Ele não mandou uma foto, daqui a pouco o celular deu uma travada aqui. Mas a gente vai mostrar a foto que ele nos enviou, que mostra uma foto da nossa infância lá na cidade de Pedreira, né, Raimundinho? Que coisa boa, rapaz. Você é um garoto de ouro. Vamos lá. Praia poluída, vamos lá. Língua negra. Na Praia do Calhau, aponta possíveis responsáveis para a contaminação do rio Calhau, que deságua diretamente no mar. Ah, é língua negra que estão chamando? É o tamanho da língua aí. A SEMA apontou que a origem da contaminação deve-se à liberação de esgoto direto do rio Calhau. Olha aí, ó.
que deságua no mar, meu amigo. Como é que pode banhar num negócio desse com tanta bactéria aí? Pelo amor de Deus, cuidado com o seu garoto, com a sua garota, entendeu? Segundo informações, empreendimentos e condomínios dos entornos da Orla Marítima de São Luís são alvos da operação, que será permanente, irá fiscalizar poluição por esgoto e outra situação de prejuízos ambientais. Nós já falamos isso aqui. Isso aqui para nós não é novidade. Isso é como as notícias que saem aí que nós noticiamos e até vem pedindo direito de resposta, porque nós saímos na frente das notícias, não é não? Temos um trabalho feito a vida inteira como profissional de comunicação. Agora, que muitos prédios, pode voltar, que muitos prédios e edifícios que foram construídos ali na área da litorânea toda, meu amigo, a prefeitura na época, isso tem muitos anos, isso tem coisa de 20 anos atrás aí ou mais, não é não? 20 anos, não é não? Cadê? Autorizou lá, autorizou, pode construir, não fiscalizou se fizeram as fossas, se fizeram o esgoto dentro daquilo que o Conselho Regional de Engenharia, o CREA. Será que o CREA da época foi lá fiscalizar? Será que o CREA da época foi fiscalizar? Ei, os prédios que foram construídos no que eu chamo aí da futura Copacabana do Maranhão, né? Junto a um pedacinho da ponta da areia de uma península, como eu falava, há mais de 25 anos atrás, que ali seria uma futura Copacabana do Maranhão, que é mesmo, né não? E lá na frente vai ter uma pontinha da ponta da areia, que é a península, olha como aconteceu, tá bom? Agora quer saber quando vão jogar esses dejetos, né não? Isso é um caso sério, porque as nossas praias, sabe? Agora, se você sai daqui, anda 25 minutos, 30, chega em São José de Ribamar, você encontra um paraíso, Praia de Panacoatira. Linda, maravilhosa, ela seca, quilométrica, você pode fazer lá, parece que é 4, 5, 6 quilômetros de chão batido lá de areia, não tem poluição. Segundo a Secretaria de Saúde do Estado, que não é de hoje, é a praia que você pode banhar à vontade, que não tem nada de contaminação. Chama-se Praia de Panacoatira. A nossa famosa e querida Parisquatira, né? Como a galera agora quer te chamar aí, não? Muito bom isso aí. Essas notícias a gente tem que levar avante, né? Não? Vamos lá. Leão marinho é visto nadando em rio na cidade de Arari. De Arari? Como é que é, rapaz? Olha aí, rapaz. Olha, um leão marinho, é? Morador da região afirma que não é a primeira vez que um leão marinho é visto por lá. Olha aí, cara. A primeira vez foi em um local conhecido popularmente como Rua da Beira. O leão marinho perdeu a rota e caiu no rio Mearim. E está num povoado chamado São José em Arari. Rapaz, leão marinho, rapaz, tem aparecido de tudo nesse mundo, né? Como esse mundo mudou, o clima mudou, chegou uma pandemia dessa, incêndios na Amazônia, incêndio no Pantanal, incêndio no Maranhão, até no Piauí, quente demais incêndio, e até os leões marinhos estão aparecendo. Meu amigo, esse apocalipse aí, olha, o homem lá de cima tá só observando assim pela janela. Tudo bem, vamos ver, vamos continuar. Eita Deus. Bolsonaro disse que, abre aspas, nunca duvidou que sancionaria lei de maus-trato de animais. Ah, essa daqui eu gostei, ó. Após questionar o aumento da pena para quem praticar maus-trato contra cães e gatos em lives da internet, chega até a dizer que lançaria uma pesquisa com internautas sobre o assunto, o presidente Jair Bolsonaro disse nesta terça-feira, ontem, né, que jamais duvidou que sancionaria o projeto de lei que elevou a pena para quem praticar esse crime para entre 2 e 5 anos de reclusão. Parece que tem uma foto do presidente aí beijando o cachorro, não tem? Abraçando. O projeto foi sancionado na terça-feira sem vetos, né? Não, rapaz, o cachorro tem que ser cuidado. Tem tanta maldade, né? Passou um tempo desse aqui, uma pessoa, uma senhora, né? Que viu um cachorro na calçada e foi lá no carro e passou por cima do animal. Rapaz, tem que ter cuidado. Mais vale um cachorro amigo do que um amigo cachorro. Com esse ditado? Vamos lá. Eita, educadora constrói casa com garrafas de vidro. Olha que coisa interessante aqui, ó. Em Foz do Iguaçu, além de tirar do meio ambiente, vou ter meu cantinho. Olha o que ela fez aí, ó. Com doações da continuidade e reciclagem, isso é uma reciclagem, cara. Casa de 70 metros quadrados tem mais de 10 mil garrafas. É uma senhora, olha aí, ó. Campanha online busca arrecadar fundos para finalizar a obra. Rapaz, a maioria dos brasileiros não tem condição de ter a casa própria. É muito difícil conseguir uma casinha.
Esse é um sonho meu, disse ela. Antes eu pensava que de jeito nenhum ia conseguir, mas agora vejo que está cada vez mais perto. Além de tirar as garrafas do meio ambiente, ainda vou ter meu cantinho. Não vejo a hora, rapaz, é muita determinação, né? Uma senhora dessa, ela está abençoada por Deus e, acima de tudo, a vontade e a determinação em fazer aquilo. Tenha vontade, tome uma atitude, porque se na vida você não tomar uma atitude, você não vai a lugar nenhum, tá? Do céu cai chuva, não cai dinheiro do céu, tá? Presta bem atenção. Olha, vamos mostrar aqui o nosso SENAC, o nosso querido SENAC, administrado, muito bem administrado, por mais de 40 anos, pelo doutor Ayrton Batista Lopes, que no dia 5, lá no restaurante do SENAC, juntamente com a Andréia, vai receber a imprensa para uma novidade fantástica, sabia? Que você vai ter conhecimento. Vários, vários cursos, dezenas, centenas, centenas e centenas de cursos aí, para que as pessoas possam se profissionalizar e ter o conhecimento que merece para entrar no mercado de trabalho. Uma ação maravilhosa e gratuitamente, viu? Joga na TV, vamos lá. Sabemos que o mundo mudou. As relações mudaram, a educação mudou. Tivemos que dar um passo atrás para dar muitos adiante. Mas o nosso entendimento sobre qualificar pessoas para o mundo do trabalho continua o mesmo. Pois entendemos que somente por meio da educação as portas de um futuro de esperança estarão abertas. Por trás de tudo que passamos, existe o sentimento de ir em frente. Não medindo esforços para ajudar homens e mulheres que buscam novos horizontes, cada um com o seu mundo, com a sua realidade, contudo, com um objetivo comum: estudar, se qualificar, transformar a sua vida. Nós sempre estaremos aqui para vocês. As nossas equipes continuam dando o seu melhor para atender você e juntos ajudá-lo a construir os seus sonhos. Ontem e hoje e sempre, com respeito e compromisso, continuaremos a levar o que há de melhor: o conhecimento. SENAC, educação que transforma. Legal, né? Olha, ainda há pouco eu estive ali no shopping Monumental, né? É interessante o nome do shopping. Shopping Monumental, né? Que é um shopping onde as pessoas estão muito bem mais próximas umas das outras, né? E bem interligado ao shopping Tropical, né? Não? Olha, essa aqui é a foto, vou mostrar bem pertinho aqui, ó. É a foto que o meu amigo Raimundo Citaro Bezerra mandou lá de Recife, no tempo da nossa juventude, na Princesa do Mearim, na terra da cidade de Pedreira. Aparece aqui a Carmen, o nosso amigo Raimundinho, a Verinha, a Ismênia Brauna, tá vendo aí, ó? Coisa de gente que nasceu da Princesa do Mearim, cara. Princesa do Mearim é Princesa do Mearim, né? Nós temos que tirar o chapéu para que as pessoas amem cada vez mais. Aqui, quem tá mandando aqui? Quem tá mandando aqui? Deixa eu ver aqui. Deixa eu estar mandando aqui alguma coisa aqui. Deixa eu... Eita, Dudu! Olha, o Dudu Salgueiro, que teve lá no Rio como chefe de culinária, não mandou essa foto aqui, mas do prédio lá, da boneca Barbie para as mulheres e a pantera cor-de-rosa para os homens. Olha aí, ó. Que ele tava passando por lá, olha aí, ó. Vina Del Mar, que está sendo muito bem cuidado, né? Eita, Dudu, rapaz, nós temos que mostrar as coisas que as pessoas mandam, né? Diz que eu estou passando aqui pela tua área. Eita, Dudu, rapaz, vamos lá. Ótica Diniz, meu amigo Marquinho, aí no Parque Vitória tem uma loja dele, no Maiobão, no Pátio Norte, em São José do Ribamar, porque a festa continua. Agora, essa promoção dos prêmios da Ótica Diniz vai até o dia 12 de outubro. Então, depois do dia 12, nas franquias do Marquinho, né, eu acho que vem alguma coisa nova por aí, que eu estou sabendo que as franquias são dos franqueados, mas o nosso querido Arônio Diniz está chegando aí, parece que nesse fim de semana aí, de volta lá do Catolé do Rocha com a Verinha, né, não? Eita, Diniz, joga na TV, vamos ver, vamos lá. Primavera, verão, Diniz. Office com home. Look com like. Like com moda. Arrasa, Diniz. Seus óculos antigos valem R$200 na compra dos novos. Nunca foi sobre óculos.
conta sobre esse novo Nova Você. Óticas Diniz. Legal, né? Agora, o Centro Elétrico. Eita, que todo mundo não vê a hora de ver as luzes começarem a brilharem, já esperando o Natal e o Ano Novo, nas lojas da Coama, da Guajajara e do São Francisco, né? Essa família linda de 97 anos, não? Olha o recado dela aí, vamos lá. Você quer preço? Começou o mês do cliente Centro Elétrico. Vem pra cá. Lâmpada LED 6 watts Osram por apenas R$ 6,99. Tubo de esgoto 100 milímetros Amanco só R$ 44,90. Tem preço, tem facilidade, tem tudo pra você pegar e levar. Churrasqueira elétrica a grato só R$ 129,90. E você ainda paga tudo em até 6 vezes sem juros. Aqui você não sai sem comprar. Centro Elétrico, sempre a melhor solução. Meu amigo, Ave Maria, cadê as mais de 80 mil cabeças pensantes que saíram desse instituto maravilhoso, dessa instituição maravilhosa chamada Selma, tá aí, ó. Meu amigo, eu vou te contar, sucesso total às pessoas que estudaram, fizeram o seu curso superior, né, e que sem dúvida estão aí em busca do mercado de trabalho e muitos já trabalhando, né? E mostrando claramente por que o nosso Selma está com essa história linda pelo mundo, né, doutor Mauro? Um abraço a todos vocês do corpo docente e discente do nosso Selma. Olha aqui, ó. Aí da pouco eu passei lá no Monumental, falei da pouco das Óticas Diniz e bati essa foto aqui, ó, com minha amiga Diana. Oh, Diana, é a franqueada de uma das lojas do Monumental, viu, Marquinhos? Sua companheira aí, né? De franquia. Grande abraço aí a todos vocês que estão ligadinhos conosco aí no Monumental. Afinal de contas, eu fico muito feliz, né? Porque onde a gente vai passando agora é o seguinte: eu tô ligado no Zé Cirilo, agora é TV Guará, agora é TV Guará, é Zé Cirilo e TV Guará, é TV Guará e Zé Cirilo. Rapaz, eu ouço isso onde eu vou, que coisa boa, né, rapaz? Sabia que a nossa programação local está bombando, né? As matérias, o trabalho que está sendo feito por uma equipe toda aqui da televisão, toda. Desde o porteiro até quem está aí no marco do centro exibidor. É importante que a gente relacione os cameramen, as pessoas. Isso é um trabalho de interrelacionamento, de integração de pessoas. Ninguém faz nada sozinho. Todos nós temos uma dependência um do outro. Não tem dúvida. Até na morte tem a dependência do coveiro para te enterrar. Não é não? Rapaz, por falar em morte, eu soube de um fato aqui, que não estou dizendo nada. Olhe bem o que eu digo. Eu, quando chego, recebo aqui essa produção aqui em minha mão, são coletados de fatos, notícias que nós buscamos, né? Mas eu soube que cavaram 300 covas aqui no município, tá? Olha, depois não vem pedir direito de resposta, viu? Eu não estou dizendo que aconteceu, tá? Isso aqui não é fake news. Em um município do Maranhão, cavaram 300 covas, né não? E as pessoas chegaram lá e enterraram. As covas já estavam cavadas. As pessoas descobriram e pegaram a terra e cobriram lá para colocar 300 caixões sem ninguém dentro. Será que isso ainda é a mão no jarro do coronavírus? Eu não vou citar o município, porque não devo citar, porque não tenho provas de que está sendo feito isso. Mas eu vou dar de hoje para amanhã, eu vou saber. Foi aqui no Maranhão, no município, banhado pelo Rio Mearim. Agora tem vários, né? Então tire sua conclusão aí, tá bom? Vamos lá. Qual é a canção aí que vem do Márcio, do Centro Exibidor? De onde é que vem agora a canção para a gente chamar o intervalo? Qual é? Eu quero ver uma música legal que a gente possa dançar. Ritinha Matos, né? Rapaz, esse negócio de babando, né? Sexta-feira tem agenda cultural. Tudo que vai rolar nos bares, botecos, nos locais principais onde você curte um bate-papo com os amigos, né? Agenda cultural. Rapaz, eu fico cada dia mais feliz quando a gente faz televisão. Graças a Deus. E a receptividade tá vindo. Nada se constrói. O mar, a terra, foram milhares de anos, né, Deus? Mas a gente vai construindo o nosso tempo, tá? Olha, veja bem aí, ó. Tem um rapaz que ele lida com o meio de comunicação, né? Ele tá voltado aí pelo meio de comunicação, né? O nosso amigo Sérgio Carvalho, né não? E o Sérgio Carvalho, ele esteve ontem aqui, acompanhado da nossa amiga Joana, e disse assim, eu tenho uma ideia para que a gente possa criar um quadro dentro do teu programa, para a gente mostrar coisas mais bacanas de entretenimento, né não? Então, aquela história, quanto mais vier somar conosco, né não? Melhor.
E ele está pedindo para mandar um abraço aí para ele, meu amigo Sérgio Carvalho. E o blog, e o quadro que ele quer criar aqui chama-se Bom Demais. Bom Demais. Já tem até o slogan, né? Daqui a pouco eu encontro aqui, porque o telefone está com uma série de problemas aqui de travar. Valeu, Sérgio. Bom demais. Tudo que é bom demais é bom, né? Até demais, né, não? É melhor sobrar comida do que faltar. Eita, Internacional Marítima, cadê aqueles ferribotes? Bum, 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 bum. Os ferribotes vão bum, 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 bum pelo Atlântico, né, não? Esse Atlântico da Bahia, esse Atlântico de São Paulo, do Rio de Janeiro, né, não? Grupo Atlântica, rapaz, festa linda. Empregando milhares e milhares de pessoas em todo esse Brasil. Cumprindo a sua missão social também, né, não? Com segurança, paz e tranquilidade nas águas. Do nosso oceano, coisa boa. Olha, o nosso Lebaron, rapaz, eita, rapaz, o Lebaron, você sabe que o nosso Lebaron é um dos hotéis mais lindos, de suítes temáticas mais distinguidas que tem no Brasil, sabia? É certeza, se você já foi no Lebaron para os prazeres da vida, mesmo comemorar o aniversário, passar sua lua de mel, hoje é uma cidade, né? É uma mini cidade, né? Não que foi construída e merece todo o nosso carinho. E mandar um abraço para a galera das Casas Vidal, aí na Rua Grande, né? Que está muito bonita, a Rua Grande, né? Não? É Dilson Vidal, gente boa. Um homem de um caráter ilibado, de uma cabeça maravilhosa e sempre está ao lado do nosso processo de comunicação, né não? Muito legal, tá? Vamos lá. Vejam nessas imagens, ontem foi registrado em Grajaú, uma ventania forte arranca telhado, derruba carro e causa enormes estragos, olha aí. Olha as ventanias, olha aí, ó, em Grajaú, lá no sul do Maranhão, depois de Barra do Corda, aí, ó. Meu amigo, essas ventanias, pequenos tornados, estão acontecendo em várias regiões do estado do Maranhão. Olha aí, ó, em várias regiões, ó. Levando o telhado, derrubando árvore, caindo em cima de carro, virando carro. Olha, meu amigo, que estão acontecendo coisas que você nunca pensava que acontecia no Maranhão, né? Pode estar acontecendo aqui em outros estados, não? Terremoto no Ceará, na Bahia. Ave Maria, vamos lá. Homem é preso suspeito de ameaçar divulgar fotos íntimas de adolescente em São Luís. Quem é esse, cara? De acordo com a Polícia Civil, suspeito tentou extorquir a vítima em troca da não divulgação das imagens. É muita maluquice. Faz o fato e às vezes até grava. Tá entendendo? Olha aí, ó. Prisão foi realizada nessa terça-feira em São Luís. O caso foi denunciado pelos responsáveis do adolescente homem, viu? A delegacia especial da cidade operária. Foi na cidade operária. A polícia, então, montou um cerco e o menor marcou um lugar para entregar a quantia ao suspeito. No local, após a entrega do dinheiro, policiais prenderam o homem. Nós não estamos jogando as imagens porque é de menor, não pode se mostrar isso aí, mas um fato aconteceu aqui em São Luís, na cidade operária. Você está vendo como as coisas estão acontecendo nessa cidade? Ainda bem que a Secretaria de Segurança Pública, né, o secretário, saiu lá do gabinete e foi para a rua e estão recolhendo aí aqueles elementos que fazem parte das facções criminosas. Aprenderam mais de 50. Rapaz, é gente mesmo, vou te contar. Vamos ver aqui. OAB inaugura sala de advocacia na Central de Inquérito da Comarca de São Luís. Ó, olha aí, que legal, né? O presidente da OAB, Tiago Dias, explicou, abre aspas, é de grande relevância essa sala, na medida em que representa mais estrutura para a advocacia que milita na área criminal exercer seu trabalho. Afinal de contas, ela oferece conforto, comodidade, sem dúvida nenhuma, estrutura necessária para que o advogado ou advogada possa executar bem a sua função na central de inquéritos. Muito bem bolado isso aí. A central ficou muito bonita, bem equilibrada e a advocacia precisa ter seu espaço. Coisa boa, né? Olha, por falar no Sérgio Carvalho, que está com o quadro aí, bom demais, né? Demais o mais, né não? Lembra da entrevista das trigêmeas aqui, que falaram sobre a história do lítero? Elas também disseram assim, Zé Cirilo, nós queremos bater um papo, nós três, sobre os assuntos que pairam aí hoje pela internet, por esse mundo afora. Eu disse, não tem nenhum problema. Você está vendo o que está acontecendo aqui com a programação local da TV Guará? Com os nossos programas, o Zé Cirilo, o nosso querido Danilo Quixaba, com a Rádio Guará, né não? Olha que as coisas
estão aí, pouco a pouco, chegando onde o doutor Roberto Albuquerque, sem dúvida nenhuma, deseja, né, doutor Roberto? Eu tenho certeza que nós já chegamos. Falta só alinhar e fazer tudo bonito. Vai ficar tudo tipo brinco, ó, acima do arriba. Record News é Record News, viu? É isso aí, vamos lá. Prova de vida de servidores aposentados é suspensa até o dia 31 de outubro. Veja bem aqui, ó. Quem teve benefício suspenso pode pedir para restabelecer pagamento. Os servidores federais aposentados, pensionistas e anistiados, políticos civis não precisarão fazer a prova de vida anual. Recadastramento até 31 de outubro. O prazo que acabaria na próxima quarta, que hoje foi prorrogado. Vamos lá. Caso Gugu. Rapaz, o homem já morreu, mas o pessoal ainda está discutindo. Entenda a disputa familiar pela herança bilionária do aposentador. Olha aí, ó. Gugu morreu em novembro de 2019. Após sofrer um acidente doméstico em sua casa nos Estados Unidos, em Orlando. Em testamento, Rose Miriam, companheira e mãe dos filhos do aposentador, não é citada. A mãe não é. Ela tenta na justiça provar a união estável e ter direito ao patrimônio. Olha aí, ó. A herança milionária deixada por Gugu Liberato é alvo de disputas familiares desde a morte do aposentador no final do ano passado. Você vê, o cara morreu, lutou tudo, um acidente caseiro, né? Todo mundo atrás. Esse mundo é um mundo cão mesmo, viu? Não tem nenhuma dúvida, tá? Vamos ver aqui, já que nós estamos aqui na... tem muitas matérias ainda, né? Mas nós vamos encerrar o programa, viu? Eu quero que a produção nos confirme aí, o Master, se é a produção, se nós vamos encerrar com... o clipper novo do nosso querido Carlos Peter, né não? Carlos Peter, nós vamos encerrar daqui a pouquinho com o Carlos Peter, né? Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Fundeb, tirar dinheiro da educação básica para financiar o Renda Cidadã é inconcebível e contraditório, dizem entidades. Para dirigente municipal de educação, proposta coloca em risco a oferta de um ensino de qualidade. É isso que eles pensam sobre o que estão tentando fazer. Guru espiritual denunciado por crimes sexuais durante reuniões da seita é preso em Fortaleza. Olha a cara dele aí, cara, olha aí, ó. Pedro Ícaro foi denunciado de uma série de abusos físicos e psicológicos contra membros de uma seita espiritual. Meu amigo. A época das denúncias, Ícaro disse que no começo deste ano registrou um boletim de ocorrência alegando ser vítima de calúnia e difamação por parte de pessoas que deixaram a comunidade. Ele negou as acusações de estupro. Rapaz, isso daí... Onde está o João de Deus? Não está preso? Onde está aquele Abdal Nazir, né? Abdal Nazir, aquele médico está preso? Rapaz, não, cara, o cara se usa, se... Tem um rapaz... Várias pessoas se passam por médicos para fazer cirurgia. As pessoas ainda acreditam nisso. O problema é que o ser humano... Tem gente aí, meu irmão, que, sabe, a mente não funciona legal. Essa é que é a grande verdade. Nós temos que ter conhecimento disso aqui, tá bom? Vamos lá. Nenhuma empresa formalizou interesse em comprar os Correios, diz o ministro, até agora. A FedEx, a Magazine Luiza, hoje, porém, ele disse que não foi procurado pelas empresas e que a declaração, na época, reflete uma avaliação sua de quais empresas seriam atraídas pela privatização da estatal. Olha, o Correio pode estar até quebrado, baleado, cheio de problema, mas quem adquirir vai, de administrando iniciativa privada, vai para cima, tá? Ok? Então, vamos ver aqui, dá tempo ainda, né? Vamos lá. Deixa eu ver aqui... Polícia Militar apreende cerca de 500 mil em dinheiro falso e fecha laboratório clandestino em Ituatuba. Grupo distribuía notas pelos Correios em diversos estados. PM apreendeu 3 integrantes da quadrilha e faz busca pelo chefe do grupo. Um suspeito foi monitorado e preso em flagrante. Olha aí, ó. E em uma agenda dos Correios, enquanto tentava despachar 6 envelopes. Com um total de 4 mil na casa do jovem, foram apreendidos cerca de 18 mil reais dentro de um cofre. Rapaz, eu vou te dizer, Polícia Rodoviária Federal apreende caminhonete com 18 quilos de barca de ouro avaliado em 6 milhões. Rapaz, olha o tráfico de contrabando aí. A Polícia Rodoviária Federal encontrou uma quantia de 17 quilos de ouro, rapaz, sob o banco de um veículo durante fiscalização na BR-364 em Alto da Garça, em Mato Grosso. A carga é avaliada em 6 milhões de reais. Meu aí, quanto mais fala, mais acontece, não é não? Olha, eu vou deixá-los aqui com um clipe finalizado pelo nosso querido e amado Carlos Peter, né não? Que está todo mundo ligado aí para ver esse novo trabalho do Carlos Peter, que faz sucesso desde a década de 70 e 80 em todo o Brasil. Um beijo no coração, a gente volta amanhã. Tchau!